apagar e acende aí. Tá vindo atrás aí, era já. Vai, caralho. Vai, cacete. Matei um já. Pega a curva. Corre. Ah, não acredito, véi. Só tem tu, Eras. Me levar só um. Só o jacaré. Seu drone tá tirando pra porra o life do ver, da que tá de vermelho. Isso, garoto. Esse cara é bom. Só seguindo aqui. Esse é da tio pra jogar bem? Lá vem. Vai usar o... É, como moleque. Isso, muito bom. Caraca, tá quase. Porra, o outro veio por trás aqui, velho. E é foda.